Que isso? What the fuck? Uá, não funciona. Tá tudo velho aqui, mano. Hora de trocar já isso aqui. Hey, Shroud. What's up? Bro, my setup is too old. Would you have any recommendation, bro? Please. Agora é só esperar ele responder. Amor? Que é isso, velho? Deixa eu pegar pra ver. Mano, será que já é isso? Não é possível que ia chegar tão rápido. Ah, vamos abrir logo pra ver, vai. Rapaziada, seguinte, hoje eu sou uma... Ajuda o maluco que tá doente! Hoje eu sou uma blogueira e recebi um recebidos. Pô, mas receber um recebidos ficou meio esquisito, enfim. Sou uma blogueira e hoje é dia de recebidos. Ganhei essa caixinha aqui do Shroud, que fez um collab aí com a Logitech, tá ligado? Logitech, pra quem não sabe, uma marca de periféricos, uma das maiores do mundo, se não a maior. E o Shroud é um ex-pro player de CSGO, o cara jogava muito CSGO, ele fez sucesso, né? Ele ficou famoso mundialmente jogando pela Cloud9. Vai feio pra Cloud9, que nem mais time de CS tem por enquanto. O Shroud hoje, ele não joga mais CSGO profissionalmente, porém, ele é um dos maiores streamers do mundo. Pelo que eu vejo aí, o foco dele hoje é Valorant, né? Mas ele, mano, ele joga tudo. Ele é aquele cara que joga tudo muito bem. Tudo. Aí a marca Shroud fez uma collab aí com a Logitech, lançaram alguns produtos, me falaram que iriam me enviar alguns, eu não sei o que tem aqui, tá ligado? Espero que tenha pelo menos uns dois produtos aí, tá ligado? Enfim, falaram que me enviar alguns itens da série, vamos ver o que tem, deixa eu só abrir essa caixa antes. Eu espero que seja isso, né? Que eu tô esperando isso há alguns dias. Então eu espero que seja. Já pensou, abre, não é? É outra coisa, é maquiagem, né, minha esposa? Pode acontecer. Deixa eu abrir aqui rapidão. Espero não estar perfurando a caixa da Logitech, tá ligado? Porque essas caixas são bonitinhas. Já achei o caminho. Não brinque com facas, crianças, só faquinha de CS. Dentro do jogo. Caraca, tem uma caixa aqui. Ah, não acredito nisso, mano. É um pente, mano. Mentira, esse pente é aquele. Ele sempre tá aqui pra eu me arrumar pra gravar. Deixa eu tirar aqui o bagulho. Caraca, já pensei que eu tinha deixado cair. Deixa eu arrancar esse plástico bolha pra vocês verem que parada bonita, mano. Tá um bagulho da hora. Tô me sentindo até especial. Eita prela! A caixinha da Logitech, pai. Chama. Tem um link, juro. Eu tô me sentindo muito importante. Vamos abrir? Vamos abrir pra ver o que tem? Como de costume, né, aliás... Nossa, mas não. Isso aqui tá especial. Olá, cachorro. Olá, cachorro impresso, pai. A Logitech fez uma parceria para lá de especial com o Shroud e desenvolvemos uma linha de produtos exclusivos para essa colaboração. Com isso, a gente escolheu você para receber esses produtos exclusivos. Shroud Edition. Você acaba de receber um headset Pro X Wireless Lightspeed. Ele possui bateria de mais de 20 horas, bom, importante, e um alcance de até 15 metros. Vou andar pela casa com o headset. Além do headset, nós te enviamos o teclado Pro X Keyboard. Ele possui LightSync, RGB e switch GX, Head Linear. Não sei o que isso significa muito bem, mas deve ser bom. De nível profissional, com carinho, Shroud Edition, Logitech, mano, aqui é especial demais. Começaremos... Eita, o bagulho veio Mr. Box. Começaremos aqui por essa caixa que eu acredito que tenha o headset. O headset que eu uso já tá muito antigo. A gente presente já faz mais de 2 anos, tá na hora de eu trocar urgentemente. Vou começar pelo teclado, rapaziada. Vou começar pelo tecladinho, porque pelo tamanho da caixa, eu acho que ele é exatamente aquele tipo de teclado que eu não tenho hoje, mas é o que eu quero, né? É o que eu há um tempo já venho pensando em comprar. E agora eu não vou precisar mais comprar, não, chupa. Ou oh, é, mano, é isso mesmo, tá ligado? Tecladinho.
daqueles menores. Na minha opinião, é o ideal pra jogar e tudo mais, é o que eu tava buscando. Ele não tem as teclas numéricas aqui da parte da direita, né? Ele é menor, ele se encaixa melhor no setup. Muito louco. Ah, mano, ótimo, velho. Ótimo, ótimo, ótimo demais, cara. Tá aqui o teclado, o mousepad tá meio sujo, foi mal. Mas olha, mano, fenomenal, cara. Shroud! Vamos ver os outros aqui. Vamos abrir o fone agora, depois eu ligo tudo e mostro tudo ligadinho pra vocês. Abri aqui, cara, eu ferrei a caixa. Foi mal. O que importa é que o fone tá intacto, né, eu acho. É. Ah, pra quem vai perguntar se o teclado é sem fio, não. O fio tá separado aqui, ó, pra eu colocar depois. Beleza, o foninho tá aqui. Cara, eu nunca tive um fone sem fio, mano. Pra ser sincero, nunca tive um fone sem fio assim pra computador. Deu uma bolsinha, mano, que da hora, zica. Bem, eu imagino que esse USB você pluga no PC e ele automaticamente já vai pro fone que eu preciso experimentar, cara. Caraca, mano. Tá. O bug é forte. É brabo mesmo. Vamos fazer a troca necessária aqui. Mano, ele abafa muito. Ele abafa muito. Eu percebo assim, porque, tipo, eu tô falando, tá ligado? Ele abafa muito. Isso é bom. O som externo já não te prejudica mais aqui. Deixa eu conectar o plug. Guys, tô com um teclado já aqui, né? O headset também, ó. O headset fenomenal. Bateria de 20 horas. Eu não fico 20 horas no PC por dia. É impossível. Primeiro que eu durmo mais que 4, né? Então, enfim. Como eu disse, é minha primeira experiência com um headset sem fio, né? Eu tenho que acostumar, eu tenho que tomar cuidado para não sair pela casa com o headset na cabeça, né? Esquecendo. Tenho que lembrar de carregar quando eu for dormir, mas eu acho que isso é costume. Sobre o teclado, é claro, não dá para dar opinião logo assim com um segundo de produto em mãos. Mas, primeira impressão fenomenal. Gostei muito, tá ligado? Ele é menorzinho, né? Ganhei mais espaço aqui na minha mesa. É bem gostoso, tá ligado, mano? Ó. É delicioso. Eu sei que vocês gostam desse barulho, cara. Um barulho gostoso, mas não é um barulho que incomoda, não é um barulho que atrapalha, tá ligado? Enfim, agradeço a Logitech, quero conhecer mais produtos aí da marca, mandem pro pai. A minha call é verdadeira, vocês sabem, eu não minto, né? Isso daqui é um recebidos, não é um patrocínio. Mesmo que fosse patrocínio, eu daria minha opinião sincera e, mano, é de verdade, eu gostei muito, muito mesmo do fone e do teclado, obviamente, né? Daqui a alguns meses eu dou uma opinião a longo prazo usando os produtos, mas a primeira impressão é ótima. Eu já tive outros produtos da Logitech e todos eu gostei. Safe! Eu tô olhando pra baixo porque eu fico olhando aqui o teclado. Ele é bem dorinho. É isso, guys. Valeu. Lembrando aí, se vocês gostam de um conteúdo da hora relacionado ao CSGO, aqui no canal, todos os dias, nos vídeos novos, se inscreve aí, ative o sininho. Vou deixar o link, né, dessa linha de produção do Logitech também na descrição, caso você tenha interesse. É nóis, rapaziada. Eu, Rio, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo do canal. Keep it realistic, with the spirit.